Primeiro ministro Tarmatan Ruak desloca ba Australia, hodi halau servisu estadunian. Primeiro-ministro Tarmatan Ruak hone delegação quase emanain Ruanulu halau visita ba nação vizino Australia, ho avião comercial Qantas segunda-feira semana ne. Visita chefe governo ne atu hametin lutan relação bilateral no atu agradece ba governo no povo australiano e apoio ba Timor-Leste durante mandato oitavo governo constitucional e a situação COVID-19. Nei a preocupação em ser a relação hoje tem nenhuma cooperação entre Rai e Rua, né? Se fier que a tua visita ne se halo profunda lutar relações entre Timor-Leste e Austrália. Ne visita planeado, ba ihe tia na fulan tinen ide kotugliba, mai bem tamba covid tamba boa tirar que nem pela consegue ba mas bem agora concretizar uma visita né espera que a tua visita ele se ele mete em lutar lá sobre a trairua e a assunto no bocadinho da agenda se primeiro ministro reunião mas bem detalhes né depois mas ir neba mas com lá ou reunião lá ou ela neba mas que depois se for fit mas ir a Timor mas assuntos liliu com neba apoio ser na Bema Timor Hetan, a data nomos contribuição, concertação ser a política Timor ou australiana em nível internacional, no contexto COVID-19, no assunto ser selectado, que durante né, um país rua, halo hamutuk, to'o enorme. Visita chefe governo ba Austrália ne Tuirolos halau ia fulan fevereiro tinankotuk, mai be cancela tamba chefe governo hone esposa afetado COVID-19. Enquanto chefe governo ba Austrália ne nu dar visita oficial da huluk ba estrangeiro, hafoin lidera governo da walu hahu husitinan rihun rua sanulu resinghitu. Chefe governo hone delegação visita Austrália quase semana ida se fila fali mai Timor-Leste, ia sexta loron sanulu fulan ne no ia loron sanulu Nulu resinida fulane, chefe governo honia delegação se desloca fali ba nação República Indonésia no Singapura. Celina Lopes, Agustino da Costa, GMN.